que você seja muito abençoado nesse dia. Quero convidá-lo para estar conosco agora no mês de novembro, 21 dias de céus abertos, uma conferência que todos os anos fazemos, realizamos aqui no Templo das Águias, e tem sido um marco de muita vitória, muitas conquistas, curas, milagres, curas da alma, prosperidade, muita unção, muita bênção, muita graça que é derramado aqui nesses 21 dias. Durante o mês de novembro, em todos os Templos das Águias, entra lá no nosso site, procura uma igreja perto de você. Você é o nosso convidado para estar conosco e seja muito abençoado em nome de Jesus.